Lembra que eu falei para mostrar para vocês que esse álcool ele é muito útil? O que acontece? Na hora que eu ponho esse álcool, ele mostra duas coisas. Ele mostra que a geladeira não tem vazamento e ele mostra também que não está entupido esse capilar. Então ele é simples e barato. Ele é melhor que uma bomba de vácuo. Desliga ele pra mim. Ele é 1000 vezes melhor que a bomba de vácuo. Quer ver? Ó, desligou, eu puxei. Olha ele sugando, ó. Ele tem que sugar. Olha aí pra você ver, ó. Acompanha, tá vendo?